Gente, eu tô aqui pra falar um pouco sobre o meu exposed e dizer que eu tava apenas usando o meu sarcasmo e a minha ironia, que na real, eu tava bêbado e era tudo brincadeira. Opa, meus queridos, tio Sam na área, tudo tranquilo com vocês? De verdade, eu espero que vocês estejam tranquilos, estejam de boas, porque eu tô muito pistola, velho. Eu tô realmente muito bravo com tudo, velho. Esse vídeo eu vou alternar entre a gameplay de fundo e a minha cara, e eu espero que isso seja safe pra vocês. Eu acho que um vídeo de Exposed, além de uma gameplay de fundo, às vezes a gente tem que se aparecer e dar cara a tapa também, né? Bom, infelizmente, tem cara que tá disposto a criar um perfil fake meu, ao ponto de se passar por mim e dizer até que eu sou um vocês devem saber o que, eu não vou falar porque eu vou ser desmonetizado. Sendo que, velho, é mentira. E eu vou mostrar pra vocês, porque acho que ninguém merece ver isso acontecendo e ficar como se nada tivesse acontecendo, que é verdade, e consentir com essa merda toda, velho. E é por isso que eu tô puto. Bom, pra quem não tá entendendo nada, recentemente o Stott, um amigo aqui da comunidade, fez um vídeo chamado Tio Sam Exposed, mais um caso absurdo, novo Z/bars, que se vocês quiserem, é só entrar aí no primeiro link dos comentários fixados, que ele explica um pouco direitinho. Enfim, vai tá aí nos comentários fixados e é só vocês entrarem. Mas é, galera, eu aparentemente fui desmascarado e vamos ver isso aqui. Vamos ver o meu exposed. Há uns dias atrás, o Stott, ele me mandou alguns prints e vídeos da tela dele de uma suposta garota com umas supostas provas de que eu era o novo Bars ou o novo Z, que eu mandava papinhos pra garotas com 13 anos. Então vamos lá, né? Vamos ver essas provas. Já que é o meu exposed, eu tenho que ler o que eu disse. E de fato, vamos ler isso aqui. Tudo começa comigo falando oi. Daí a garota fala oi. Aí o tio Sam fala: vi pelos seus stories que você é muito gata em um emote de arrombado. Coisa que eu não uso, eu mal uso emote, velho. Mal uso em conversa, mas tá bom, vamos ver. A garota fala obrigada. E eu, na ironia, claro, eu falo: queria muito você aqui na minha cama. Ai, meus olhos, velho. Obviamente a garota, ela fala: como assim, eu sou muito nova ainda. Eu, supostamente, falo: mas você tem quantos anos? E ela me responde falando que tem 13 anos. E eu, é claro, obviamente sou eu, velho. Eu dizendo isso, chat. E eu falo: nossa, novinha, tão gata assim. Ai, velho, que merda de conversa é essa, mano? E ela fala: tá explicado por que você fala que é gado. Daí eu falo: meu Deus, eu tô cansado de falar. Ela fala, eu falo: sou mesmo, mas tenho bom gosto. Quem fala isso? Quem fala que tem bom gosto, mano? Por fim, ela fala que tá meio desconfortável com as minhas mensagens. E é esse meu exposed. Fim. Esse é meu papo, eu sou o novo Bars, o novo Z. O Stott, que me mandou essas prints, ele que gravou a tela e teve a posse de todas essas conversas, foi ele que conversou com a mina. Então as prints que eu tô mostrando pra vocês é através do vídeo dele, através da conversa que eu tive com ele, ele me mandou. E por isso a qualidade não tá tão boa assim. Mas são essas as provas do meu exposed. Depois disso, depois de ver esse exposed rolando, essas conversas, eu fiquei tipo: mano, what the fuck? Eu nunca vi essa mina na minha vida, em lugar nenhum. Como assim? Essa guria deve ter algum problema mental. Então, por que não fazer o óbvio, né? Eu fui ler as conversas com ela, né? Porque vai que, sei lá, eu não dei uma de bars e esqueci que eu tinha falado com a garota. E adivinha? Ai, velho, eu nunca nem tinha trocado uma conversa com ela. Eu nunca tinha visto ela na minha vida. Eu não sei quem é ela. Eu não faço ideia de quem seja a mina ou quem seja a pessoa que queira me fuder, velho. Eu não sei, velho. E a prova tá aqui. Eu vou deixar aqui na tela pra vocês. Eu gravei a tela pra garantir. Nunca conversei com essa garota na minha vida. E sim, a retardada mental, o retardado mental, teve a capacidade de criar um perfil fake, se passar por mim, manipular conversas, mostrar conversas que eu nunca tive na minha vida e pegar essas mesmas conversas e mandar pra outros youtubers, sendo que eu nunca falei com essa garota na minha vida. E também eu nunca dei uma brecha ou qualquer assunto pra qualquer mina de menor, porque vai contra tudo que eu sigo e eu já falei pra vocês. E sério, chat, vocês têm noção o que é isso? Vocês têm noção da gravidade que essa merda tá chegando? Essa merda de exposed fake e essa comunidade que tá absurdamente tóxica pra caralho, que isso é gente querendo fuder outras pessoas, velho. Vocês têm noção de como essa merda é pesada, velho? Esse print, essas conversas, essas acusações é crime, velho. É crime. Crime de falsidade ideológica, injúria e mais uma caralhada de coisas, mano. Essa merda não é piadinha, não é engraçado, é um crime, é um bagulho muito sério, mano. Muito, muito sério mesmo, velho. E eu acho que essa foi a gota d'água pra mim. É sério, não vou mais ficar calado e aguentar qualquer merda que falam de mim na internet. As pessoas, elas sempre falaram coisas mentirosas sobre mim, e eu sempre fui muito amigável
confortável em ir tentar resolver na conversa, em tentar resolver de boas. Porque eu sou de boas, eu odeio treta, eu fico muito mal com treta, mano. Só que não dá. Não dá mais pra ficar quieto, não dá mais porque na internet quem cala consente, infelizmente. E eu tô cansado, mano, de verdade. E a partir de hoje, qualquer pessoa, não importa quem seja, qualquer pessoa que fizer qualquer tipo de acusação mentirosa sobre mim, eu vou tomar providências. Chega. Chega de ser o saco de pancadas. Chega. Essa porra não é mais brincadeira, não é crítica, não é mais nada. Chega. Eu tô entrando em contato com meu advogado e eu vou tomar as devidas providências sim. Já deu. Não dá, não é mais brincadeirinha não. Se necessário, eu vou ir atrás, eu vou caçar o IP da pessoa, de quem postou essa merda e achou que não iria acontecer nada. E é isso, chega. Chega de ficar quieto, chega de ficar em silêncio. A comunidade tá achando que é festa. A exposed fake é uma bosta. Quem faz exposed fake de outras pessoas querendo fuder outras pessoas é um bosta. E é isso, velho. Eu tô puto, chega. Não é mais brincadeira. Parou de brincar de internet e parou de dar exposed fake, mano. Os caras, eles foram tão lixo, imundo, podre, merda. Nossa, eles foram tudo, mano. Que depois do vídeo do Stott, que ele fez o vídeo lá e expôs lá as conversas, o perfil, ele foi excluído. Olha só, alguém ficou com medo. Se essa bosta realmente é verdade, por que excluiu? Por que, velho? Ficou com medinho? Será? Porém, eu sinto muito em dizer, se a pessoa que apagou achou que apagando nada mais iria acontecer, que tava impune, que tava de boas, eu sinto muito em informar, mas eu fui atrás de informações com meu advogado, e ele me disse que sim, os dados ainda ficam salvos no banco de dados do Instagram, eu consigo pegar o IP, eu consigo pegar qualquer tipo de informação que colocaram lá naquela conta, e eu consigo identificar quem criou a conta. Então senhor ou senhora arrombada do caralho, que achou que fazendo essa merda não iria acontecer nada, ia ficar impune, que ia ficar de boas. Eu sinto muito em dizer, mas a gente vai te caçar e logo a gente tá chegando até você. Não dá. Infelizmente, não dá. Os caras dessa vez foram muito além. De fato, tentaram destruir a minha imagem, a minha reputação. Tudo. Eles tentaram. E eu cansei de ficar quieto e levar isso como uma brincadeira. Pra vocês terem ideia, não sei se vocês viram aí o vídeo. A merda do vídeo da conversa tem a porra de um quadrado branco no meu nome, velho. Pra forjar aquilo, velho. E é muito feio. Sem contar os cortes, tudo merda. Tá tudo uma bosta, velho. E ainda assim, eu sei que tem gente que é leiga e pode acabar acreditando nisso. Então eu tô aqui pra dizer, tô aqui mostrando a minha cara que essa merda não é verdade. E eu não sou o que estão me acusando. E eu não fiz o que estão me acusando. Não é mais papinho pra falar que, eu acho que eu não fiz. Não, eu não fiz. E eu não sou o que estão me acusando. Me entristece demais entrar no vídeo do Stott e ver que mesmo o Stott falando que aquilo era mentira, etc e tal, dando a mensagem que não era pra acreditar em tudo na internet, ainda assim a gente encontra pessoas que nem sequer assistiu o vídeo e estão falando. Porra, até o Tio Sam, eu espero que não seja mentira. Tem noção que tem gente tão retardada igual esse mano ou essa menina aí, que tá torcendo que eu seja a porra de um psicopata, mano? Sendo que eu não sou. Tem noção disso, mano? Tem contato também com pessoas falando, eu sabia que o próximo era o Tio Sam, e eu fico pensando, sabia por quê, velho. O que eu fiz? Que merda eu fiz pra acharem isso? Sendo que eu sempre fui de boa na minha e não fiz porra nenhuma, velho. Tem gente tão merda falando que vai desistir da comunidade e que somente o Digo não é alguém ruim ou que nunca erra. E sei lá o que, velho. Sei lá, mano. Sendo que, porra, com todo respeito, mano, vai tomar no cu, velho. A comunidade é só as pessoas que fazem merda. Cadê as pessoas que estão todos os dias postando vídeo, tentando melhorar ela, deixar ela melhor? E as pessoas, elas só falam da comunidade com exemplos negativos. Cadê as porras dos eventos? Cadê a porra dos exemplos positivos, mano. Caralho, a comunidade não é só essa parte merda de bars e o caralho a quatro. Não, mano. Porra. Eu fico puto, mano. Porque eu sei que é um bando de criança, velho. É criança falando merda na internet. E é criança acreditando em criança, fazendo um bolo de neve. E aí fica essa confusão inteira, mano. Porra. Esquece a merda do bars, esquece a merda do Z, velho. E vão viver a porra da vida de vocês aqui nessa merda dessa internet, velho. Caralho. Sei lá, já fiquei puto demais, hein. Essa onda de exposed já deu, velho. Porra, vocês ainda acreditam em merda de exposed, mano? Sempre desconfie de tudo, mano. Vai atrás de segundas informações, do segundo lado da história. Vai atrás, velho. Porra, para de levar tudo como uma verdade absoluta, mano. Eu já falei isso no vídeo do Z. Foi no vídeo do Z? Foi no vídeo do Z, sei lá qual foi, mano. Eu já disse isso em todos os meus vídeos, praticamente. Por que acham que tudo é verdade, mano? Eu não sei qual é a dificuldade, mano. Sinceramente, eu não sei. Sei lá, chat. Desculpa ficar bravo, é que realmente pra mim é muito difícil. O que era pra ser um sonho pra mim, na verdade, com o tempo tá virando uma baita perseguição.
E isso tá afetando pra caramba o meu psicológico. De verdade, eu tô bem afetado mesmo. Eu tô realmente cansado, acho que vocês devem ter percebido a minha mudança de conteúdo, etc e tal, porque eu tô cansado dessa merda, dessa comunidade. Só que dessa vez eu não vou deixar barato, eu não vou escutar em silêncio, e essa foi a minha última gota d'água. E agora, tudo que falar ou fizerem sobre mim, com certeza vai ter algum tipo de consequência. E é isso, não acredito em tudo que tem na internet. Até a próxima.